E aí, galera, tudo bem? Meu nome é Juan, mas também conhecido como Big Mike, por alguns Big Mac. E hoje eu vim dar um devocional, um dos devocionais hoje. Então, hoje eu vou falar sobre uma frase que veio pra mim num momento muito difícil da minha vida, onde que eu tava meio indeciso, não sabia qual era o meu futuro. E essa frase chama Vivendo o Presente, Visando o Futuro. E agora eu vou ler Provérbios 16, 3. Consagra ao Senhor tudo o que você faz e os seus planos serão bem-sucedidos. Eu tava passando um momento da minha vida que, tipo, eu tava meio indeciso nas minhas escolhas, qual que ia ser meu futuro. E nisso eu tava bastante apreensivo. Não, Deus, eu questionava a Deus. Não, Deus, o que que eu vou ser? O que que eu vou fazer? E no momento eu tava num culto, tava numa vigília aqui da Alex. Também, se você quiser aparecer aí, todo sábado tem. E Deus falou muito comigo: viva o presente, visão no futuro. E eu entendi o que é colocar minhas vidas na mão de Deus. O quão importante é colocar e alinhar nossos pensamentos com Deus. Que as coisas fluem. No momento certo e no tempo certo, as coisas fluem. E hoje eu vejo o cuidado que Deus tem com a minha vida. Não é fácil colocar nossos planos na mão de Deus. Porque, por causa que às vezes, nossa vontade não é a mesma vontade de Deus. E às vezes a gente tem que renunciar à nossa carne, renunciar a algumas atitudes da gente, para poder viver a vontade de Deus nas nossas vidas. Então, isso foi bastante difícil para mim, porque eu tive que renunciar a mim mesmo, a minha vontade, muitas das minhas vontades, para poder fazer o que Deus queria para mim. E eu queria ler mais um versículo, que é Romanos 12, 2. Não se molde ao padrão deste mundo, mas transforme-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então, galera, a gente tem que seguir a vontade de Deus. A gente tem que ter, tipo, Deus, Pai, o Senhor é nós, Deus. Vai ser nós dois sempre. O que o Senhor falar, tô indo a milhão na caminhada. E, tipo assim, e é isso que eu vejo, tipo, viver o presente visando o futuro. Porque a gente vai viver o presente visando o futuro. Mas o mais importante disso, do futuro, quando a gente alinha nossos pensamentos com Deus, quando a gente deixa Deus à frente de tudo, porque o futuro, quando a gente coloca o futuro nas mãos de Deus, e o futuro vai ser, tipo, espetacular. Por causa de quê? Por causa que já está nas mãos de Deus. Tiago 5, versículo 7. Portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Vejam como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita e como espera com paciência até virem as chuvas do outono e da primavera. Mas às vezes, galera, para a gente chegar na vontade de Deus, para a gente fazer os planos de Deus, para acontecer os planos de Deus que a gente tem na nossa vida, a gente também tem que passar por um processo de amadurecimento, um processo de conhecer nós mesmos e também conhecer a nossa identidade, que a gente é do Senhor. Então, galera, espere, alinhe seus pensamentos com o Senhor, deixe o Senhor guiar a sua vida, que no tempo certo vai acontecer coisas sobrenaturais. Galera, esse foi o nosso devocional. Siga a gente nas nossas redes sociais e até a próxima!